estar com vocês nesses 3 dias de conferência social. Amém? Queria deixar um abraço muito grande aqui para vocês. Amém? Dizer que o pessoal que fez parte da organização, que esteve comigo durante 1 mês nas consagrações, amém? Ao pessoal do Ministério de Louvor também que esteve comigo, e ao pessoal que se dispôs a trabalhar esses 3 dias na recepção, na intercessão, na venda das camisas e do lanche. Amém? Então meu coração está eternamente grato a vocês por abraçar essa causa. Amém? E dizer que no próximo ano nós estaremos de novo completando mais um ano, vai ser o 3º ano do Movimento Som do Céu. E nós vamos realizar outra conferência, amém? Desde já eu queria que você orasse por esse movimento, pelo Movimento Som do Céu, pela próxima conferência, pelos próximos eventos que ainda nós vamos realizar, amém? Ao final do culto, você passar por ali, você quiser nos ajudar comprando uma camisa do movimento, que é essa daqui, tem outros modelos também. Nós também estamos vendendo lanche, né? Então deixe sua contribuição em nome do Senhor Jesus, amém? E eu gostaria de convidar umas coisinhas para nos dar a bênção, amém? Para que então nós possamos nos dirigir à nossa casa, amém? Glória a Deus. Amém. Você está feliz com Jesus? Diga amém. Amém. Eu quero aproveitar e orar pelo pessoal do ministério. Eu chamo só ministério porque é profecia, palavra profética. Vocês falam movimento, mas eu falo ministério. Algo mais à frente que quer, né? É lógico que ele não quer divisão, né? Inclusive nem separação. Quando Deus criou esse movimento Som do Céu, lógico que ele falou para nós, eu queria realizar esse movimento, porque outros movimentos no Brasil estão aí, né? Dunamis, movimento, até em inglês, né? Céu na terra, não é? Sim. Então ele falou comigo e propôs, disse que era um trabalho interdenominacional, e eu disse, os pastores são muito ciumentos, né? Em liberar suas ovelhas. Quem é de outra igreja aqui? Da Assembleia de Deus, Adventista frequenta, Batista, tem alguns irmãos que são de frequenta, né? Então os pastores, entre aspas, ciumentos, eu digo, cuidadosos, porque a Bíblia diz que os pastores zelam pelas suas ovelhas, são cuidadosos. Então eu disse, cuidado para confrontar com cultos das igrejas, mas nós abençoamos e liberamos. A gente sabe disso, que não é o primeiro que já passou, né? No meu tempo, na nossa época, a gente se reunia como igreja, não como placa, né? Mas como igreja de Cristo, né? Em relação ao Evangelho. E na nossa geração nós pregávamos o Evangelho também. Até hoje, na outra geração, como igreja, nós pregamos o Evangelho. E até um pastor da cidade me ligou: os pastores aqui, como é esse movimento do céu? Eles estão em conformidade, estão obedecendo aí a sua liderança, de onde é? Eu disse, rapaz, a igreja se levantou, Deus deu estratégia para ele de se reunir nas praças, um dia fixo, e falar do amor de Deus, né? Eles sabem. Graças a Deus, não proibiu a ninguém de participar. Mas eu digo para o Emerlan, não importa como começa, mas se
só ele, mas a quem frequenta, creio assim, se doem para a obra de Deus. Sirva ao Senhor com alegria lá na sua igreja, lá no seu local, obedecendo a sua liderança, obedecendo ao seu pastor. E Deus futuramente pode te levantar para uma obra específica. Quem sabe até para estar à frente de uma igreja. Desde a minha adolescência eu servia ao Senhor, ajudando naquilo que eu podia. E eu não pensava em um dia estar à frente de uma igreja, mas Deus assim me escolheu. E eu não queria. Mas quando Deus chama, quando Deus tem um chamado na sua vida, não adianta fugir. Deus que te prepara e te capacita. Até hoje nós aprendemos. Até hoje nós achamos que não vamos conseguir, mas por nós mesmos nós vamos conseguir. Mas Moisés disse assim: se tu não fores comigo, se tua presença não estiver comigo, não me faça subir a este lugar. Então, se a presença de Deus não estiver com você, onde você for, ou faça o que faça para o Senhor, se a presença de Deus não estiver com você, não adianta nem. Mas graças a Deus, Deus tem abençoado este jovem, este ministério, este movimento. Eu gostaria que todos ficassem aí à frente, os que frequentam, os que estão, seja liderando, na sua liderança, para a gente orar, para que se prepara, sustenta firme. Eu costumo dizer que o louvor foi cantado, gastarei os meus dias na tua presença. E que esses dias, até a vida de Cristo, sejam gastos na presença do Senhor. Amém? Eu queria que ficasse ou aqui à frente ou viesse para cá, para a gente orar, interceder. Tem as jovens aqui do grupo Ministério Católico, né? Isso. Da Assembleia de Deus, né? Qual bairro? Da Vila São José. Glória a Deus. Pode ficar de frente aqui para a igreja, vir de frente. A igreja pode estender a mão. Vamos orar. Nós iremos abençoar a pessoa do líder do Ministério São Céu, liderando. Cada dia mais o temor de Deus esteja sobre cada um de vocês. Deus, nós te agradecemos. Nós somos gratos a Ti por tudo que Tu tem feito em nossas vidas, Senhor Deus. A Tua palavra Tu disseste na Tua palavra: eu vos escrevi, jovens, porque sois fortes, e a palavra de Deus está em vós. Senhor Deus, toma esses jovens em Tuas mãos, que Tu use cada dia mais como voz profética desta cidade, não apenas para se reunir na praça, Senhor Deus, cantar louvores, mas que possa ser influência nesta geração, na sua escola, na sua faculdade, na sua igreja, no meio da sua geração. Que através deles, Senhor Deus, vários discípulos, pessoas cheguem a Ti, Senhor Deus. Usa eles em Tuas mãos, Senhor Deus, como atalaias, como canal, para esta cidade, para esta geração. Que o Teu amor, que a presença do Teu Espírito propague, Senhor Deus, na vida deles, contagie outros jovens a voltarem para a Tua casa, a estarem firmes nos Teus caminhos. Que através deles venham ganhar jovens que estão no mundo perdido, seja das drogas, da prostituição, da embriaguez, Senhor Deus. Toma em Tuas mãos, usa eles, Senhor Deus, nesta geração. Nós abençoamos em nome de Jesus. Nós abençoamos em nome de Jesus. Abençoamos a Tua igreja, os Teus filhos, a Tua igreja que participou, Senhor Deus. Todos aqueles que estiveram aqui ouvindo, Senhor Deus, a Tua palavra que foi transmitida, Senhor Deus. Nós te agradecemos por tudo, Senhor Deus. Abençoa os Teus filhos em nome de Jesus. O amor de Deus, a graça do Senhor Jesus seja com todos os filhos